ó. Por conta do azeite, subiu um morrão. Aí, ó, Michel subiu também, só que chegou ali a moto dele deu ruim, coitado. Mas subiu, ó. Melhor de 3 com o Marco. Vem ele vir, ó. Subiu também, ó. Ê, carai! Vem, Faguinho. Na primeira não foi não, mas Quando do azeite. Oi? na primeira não veio não, mas na segunda vez. Gramada. Faguinho também vai subir, do jeito que tá vindo ali. Frouxou a mão. Frouxou, já era. Papai. Acha o braço, velho. Vem, Vaguinho! Bora, Vaguinho! Bora, Vaguinho! Acelera, acelera! Bora essa tornada pra rosetar! Roiô, roiô! Sai, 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 sai! Vai arroiar também, vai arroiar também. Vai arroiar também. Vai arroiar também, vai arroiar também, vai aqui. Vai arroiar também. Vai arroiar também. Roiou, roiou. 2, roia. É Michel, é Michel. Michel toca brabo. Vem Iago, Iago brabo. Pensa um cara brabo. Você esqueci o nome dele agora. Vai não, vai não. Vaguinho de novo. Arroiou lá embaixo. Já arroiou. Bora, Vaguinho. Olha o Michel lá. Ô mãe, cadê você, mãe? Tamo junto. Vem, Vaguinho de novo. Quarta tentativa. Vamos torcer, galera. Vamos torcer que vai vir. Vem não, vem não. Vem não. Olha lá. Roia, roia. Vem no Silei. Vem no Silei, toca brabo. Vem no Silei, toca brabo. Aí sim, garoto! Em água novo.
água na CRS agora. Olha o roio lá embaixo. Aí galerinha, a bicho cachoeira aí, ó. Vai mexer a roia lá, ó. Vai mexer a roia. Lucinei atrás. Primeirinha. Roiou. Primeira roiada do Michel, hein? Lucinei, tocando brabo. Vai roiar junto? Ihu! Roiou! Gravou? Vaguinho de novo. Não vai vir, vaguinho não vai vir. Roiou. Um roio aqui, outro roio lá, outro roio lá. Sai! Iago brabo. Esse moleque toca brabo demais, gente. Paixão! Maguinho! Maguinho pegou o desvio! Eu não ensinei de novo. Aí marcou. Vaguinho pegando desvio. Roiou. Vaguinho. Roiou pelo desvio. Não acredito isso. Michel pegou o desvio. Não conseguiu subir mais. Subiu 3 vezes e não aguentou mais. Só falta roiar também. Ensinei. Vem vaguinho de novo. A madeira cortou muito. Fazendo um monte de zigue-zague na porra da trilha, mas tá ele aí. Porra, até que fim, graças a Deus.